no purpose, no call to wake you. Of the old war, swallowing colonies whole. But there's still hope. The Tenno. Monuments of an ancient warrior caste. Scattered across frail worlds. Together, they fought back. Bringing an end to an empire. Then, they left. Forgotten.
like a dream. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal de Game Player IF Tutoriais. Eu vou começar uma sequência de vídeos, né, para tentar ajudar os iniciantes no jogo que estão tendo problema com, né, prosseguir no jogo, né, achando difícil, né, com dificuldade. E vou tentar mostrar aqui mais ou menos um caminho, né, prosseguir, né, para tentar subir no nível, né, para pegar os itens certos na hora certa. E vou tentar aqui ajudar, né. E nesse primeiro vídeo eu vou mostrar o início, né, de tudo aqui, né, que tem que ser feito, né, o personagem que a gente pode escolher de inicial, que são entre três, você escolhe um, as armas, e por último vamos pegar nossa nave que foi perdida. E eu vou tentar fazer nesse vídeo também algumas missõezinhas, né, para mostrar, se não ficar muito longo, né. E eu aconselho também os iniciantes a tentar achar um clã, né, e entrar, né, para que aí, né, além de ter os itens lá para ser pego no dojo do clã, né, que são, ó, tem três personagens, tem muitas armas lá e muitos itens, né, para ajudar a prosseguir no jogo, é bom pro iniciante, entendeu? Porque tem os play, né, para ajudar, né. E quem precisar também, eu tenho um clã mesmo, que quiser entrar, é só me avisar aí que eu convido, né, e posso estar ajudando direto, né. Vai estar sempre, né? A gente vai estar sempre jogando, né? Então vamos começar aqui. Vou escolher aqui. A gente tem a opção de escolher três personagens: a Meg, o Volt e o Excalibur. Eu prefiro aqui continuar. Eu prefiro iniciar com o Excalibur. Vou iniciar aqui com o Excalibur. E vamos lá, a gente clica aqui, né, já clicou no personagem. Vem aqui e dá OK. Tem mais uma cutscene aí. Agora tá tirado aqui. I see the Lotus has tried to wake you. No. We are taking this one with us. What has he done to you? I can't lose another Tenno. I'm surging your Warframe's power systems. Quick, use your power. Defend your... Aqui clica um. Peraí, aqui, ó. Vamos testar. Então vamos aqui, vamos testar. Primeira habilidade, a gente arrebenta ele aqui, cadê? Cadê o malandro? Já tá aqui. Tem que dar a primeira habilidade aqui. Não tô vendo. Cadê o boneco? Tem
extraction ship is waiting for me, but the Grineer will be hunting you. Aqui a gente vai ter que pegar bastante item, falta muito, ó. Deu. Deu lá o. Vamos aqui, o que aqui? Ah, aqui, ó. É a primeira arma que a gente pode escolher o bastão, que é a boa MK. Eu particularmente eu não. E a escana aqui, uma espada. Eu prefiro as. Vou escolher aqui a espada. Aqui, ó, tá vendo aqui? O vó botou. Colocou na perna lá, ó, aquele. É a tal da Ascaris. Acho que é tipo uma algema, né? Sei lá, isso aí. A gente tem que tirar ela depois lá. Vou escolher aqui a escana. Depois de escolhido, a gente vem aqui. Vamos ver aqui. Alto estilo. Dois vagabundos no chão. Aqui a gente plana. Descobriu. Tirar esse mapa aqui. Pô, tá maneiro o jogo. Tá bonito, hein? Bomba. Tá maneiro aqui, ó. Essa armadura dele é maneira. É a simples, né? Saltar é o A. Aqui a gente salta aqui, ó. Ele vai dando a dica aqui o jogo. E aqui a gente plana. Aqui a gente desliza aqui, ó. Aqui tem um item que a gente vai precisar. Vamos pegando. E aqui a gente vai fazer o quê? Cara, tá maneiro. Fogo no barraco. Aqui é a segunda arma. Vamos escolher aqui. A gente pode estar escolhendo uma pistola. Aqui, né? Aqui é a. Aqui é a lata. Pode estar escolhendo aqui a Kunai. Agora não sei qual escolha. E a gente faz umas buildzinhas. No início não vai ter muita carta para fazer, mas a gente coloca aí umas cartas quebradas que vai aparecer. Agora não sei o que fazer. Deixa eu escolher a Kunai. Aqui é mais um. Você pegar as manhas aqui do. Das armas. Ela é forte, né? Dá o que tem que fazer, né? Tem que vir aqui. É, aqui a gente dá um. Tiro de misericórdia. Vai ter que subir ali. Tentar dar um salto aqui, ó. Mas o certo acho que é correr na parede. O certo é isso aqui, ó. Ah, agora aqui, ó. Ufa.
pegar aqui que tem crédito. O ratinho aqui, tem um ratinho. Matou o ratinho. Aqui a gente faz um pulo aqui. Salto aqui de novo. E aqui tem um bagulho aqui, ó. Pega crédito. Aqui, ó, já caiu. O cenário tá bonito, hein? A noite chovendo. Travessia barulho. Salvage team! Olha o vó enchendo o saco. Aqui acho que a gente vai pegar a nave, né? Mas a nave vai ser boicotada aí agora. Era pra gente pegar a nave, né? Agora não. Vamos ter que matar não, que só dá um. Pô, acertou um negócio aqui, ó. Tem que tirar o escudo dele. Ih, tá tudo feio aqui. My decrepit heart is burning. This one is stronger than the one. Ele vazou. Not fury it out. This tendo is. Cadê ele, gente? Cadê? Quick! Get to the console and apareceu lá. Do that, and I will guide you to your old ship. It's your only chance. Aqui ó, desbloqueei o sistema. Eu, the queen wants to destroy you, but I need to know more. Ah, vem dois malandros aqui ó. Eu vou tentar fazer separado o vídeo de pegar, ó, de como pegar cada um personagem, né? São, se eu não me engano, são contando com os primes já são uns 50. Aí vou fazer um separado, vou tentar pegar o Frost, que é do personagem do jogo. Ele tem um escudo, ele tem solta uma bola de gelo que faz escuro. E aqui a última arma, que é a primária. Agora não sei. Eu pego a brato. Ué, eu não gosto de arco não, mas. Agora não sei o que a gente vai arrumar aqui. Vou pegar braço. Tem que matar planando também. Aproveitar todas as fases para ir pegando esse, abrindo os armários. Esses armários para pegar os itens. Tem item. Deixa eu colocar o mapa aqui. Aqui, olha lá, ó. Aqui é a nossa nave. Ah, que maneiro, subi nela. Queria saber onde é o visor dela aqui, onde é o.
abrir o para-brisa dela. Deixa eu dar uma olhada mais aqui na nossa nave. Ela. Por dentro ela é grandona, por fora parece que é pequena. Aqui é onde a gente entra. Vou ver aqui. Fazer aqui a. Vou hackear o painel. Vai ver o VOD de novo aqui. Are my senses deceiving me? Operator, is that you? Enemy reinforcements are here. Agora tem que proteger a nave, defesa. Missão de defesa. Tenno, are you afraid? You cannot hide from these old eyes. I've marked you. You will return to me. Agora dava pra dar uma finalização ali. Desse boneco. Na verdade é uma essa interceptação. Show, garoto! Olha aí! Entramos na nave, nossa! Tomou de assalto! Tomou de assalto a nave! Operator, you have returned. Boa, vamos esperar ver o que. Ship Cephalon. A shadow of my former self. I cannot serve the operator in such a condition. Order me to self-destruct, I will understand. The Grineer are ravenous for this old technology. It is superior to their. Show, olha aí, a nave. Pegamos a nave e olha aí. Olha aqui o para-brisa dela, que bonitona. Olha os galeões lá fora. Aqui, então aqui na nave a gente pode estar pintando ela. Depois eu vou mostrar pintando, vou fazer um vídeo só pintando a nave, escolhendo as cores. E aqui é a navegação. A navegação está vazia, né? A gente tem que pegar o segmento, que deve ser ali, ó, agora que está. Ah, tá amarela ali, ó. Tá pedindo para ir lá levar alguma coisa. Não sei se é o segmento do, da Forja, vamos ver depois aqui. Vamos continuar aqui. Aqui a máquina. Não, a máquina aqui eu não lembro. Acho que é o. Essa máquina aqui é o conclave. É um torneio que tem. Né? E aqui tem. Minto, o conclave é aqui. Essa máquina aqui é de notícias. Se eu não me engano, é a máquina de notícias. Isso é de notícia. E aqui é o conclave. Essa máquina aqui a gente tem que pegar também o segmento da, do mercado aqui, que a gente compra alguns itens, algumas armas. E é, tem uns personagens aqui também que dá pra comprar com crédito. Mas aqui a gente geralmente compra os. Dos personagens a gente compra os diagramas. E o resto a gente farma nas missões. Aqui é o Codex, que aqui tem a jornada, tem. Ih, tem várias coisas aqui que depois a gente vai ver. Também tá tudo desligado. A gente tem que ligar isso tudo. E aqui é o nosso sindicato. É o sindicato que a gente tem que escolher. São 6 sindicatos.
E cada vez que for escolher, a gente pode escolher três. Eu não sei se a gente consegue também escolher quatro, mas eu não... A gente vê aqui. Vamos ali. Vamos ver o que tá pedindo. É o arsenal. Aqui é a máquina dos mods, que é os amplificadores para botar... Fortalecer a arma, né? Os personagens, a frame. Aqui é a forja, que a gente, aqui é onde a gente bota para fazer os itens, personagem, tudo, tudo a gente faz aqui. Aqui é feito, forjado tudo, né? Tudo que a gente pegar e colocar para fazer aqui. Aqui é um que vai ter um dos nossos ajudantes, que a gente vai ver para frente. Aqui é a famosa incubadora, aqui que faz o escavate, que é o cachorro. O minto, os cavates são os gatos. E a gente faz também o cubrou, que são os cachorros, né? Que é o nosso ajudante, né, no jogo também, que tem um monte de raças, tem, agora se eu não me engano são 7 raças que tem. E a gente também tem que upar eles também, farmar e upar, para subir maestria. Vamos ver aqui, aqui atrás aqui tem, isso aqui depois vai ser aberto. Aqui quando a gente fizer o segundo sonho, que é a jornada, que é a cerimônia do jogo, não pode faltar. É top, tem que ter aqui. Aqui a gente tira o tumor, vai abrir também, que é os tumor que a gente vai ter depois no pescoço. E tem essa máquina aqui que é da relíquia, que isso aí com o tempo a gente vai ver, depois eu... Então, vamos ver aqui. Ó, vou pintar depois isso aqui tudo aqui, ó. Dá pra ver o céu lá, ó. Maneiro aqui. Vamos... Vamos ver aqui, então. Vamos... Aqui deve ser o segmento. Vamos botar o segmento, né? Aqui, ó. Quer ver? Instalar o segmento aqui. Quer ver? Vamos lá. Show. Segmento do arsenal. You honor orders. Now I can supply the operator with better firepower. Oh, the violation. Those have been deleted. Show. Aqui, ó, vamos ver se a gente consegue. Aqui que a gente mexe nas nossas armas, aqui, ó, arma. O nosso ajudante, aqui vai o consumível, que a gente não tem ainda. Deixa eu colocar logo um glifo aqui. Com o tempo aqui a gente vai vendo. Personagem, não tem ninguém ainda. Tem que pegar esses aqui. Esses aqui são os ajudantes que a gente vai ter que pegar no decorrer do jogo. Pra farmar, né? E aqui são os personagens. Aqui é o lugar onde a gente pode upar, ó, quer ver? Ó, aí tem que pegar. Os afrentes são divididos em duas partes. São os personagens normais aqui, ó, que, né, são normais. Que em tese aqui a galera pega só pra upar e depois joga um fórum. Eu, no meu caso, eu guardo todos eles. E no... E aqui também a ideia é a gente fazer o máximo com eles, jogar o máximo com os normais. E a outra parte é os Prime, os personagens Prime. Todos eles aqui tem, alguns, todos tem, né? Personagens Prime que ele tem um... Isso aí com o tempo a gente vai ver também. Que são, vamos dizer, só o Baruque que não tem. O Prime, o Ash tem, Prime,
O Excalibur tem o Prime, mas não é todo mundo que tem, que foi logo no início do jogo, em 2013. E a Banshee tem Prime. Chroma tem Prime, o Frost tem o Prime, Equinox, Ember. Hydroid, Inaros agora tem o Prime, a Yvara tem o Prime, Limbo, Loki, Mirage, Mesa, Meg, o Necros, o Oberon, a Nyx, a Nova, a Protea são nova agora, só há pouco tempo, o Revante também, o Rhino também, que é o show, tem o Prime. A Sarin, que tem Prime também. O Valban, a Valkyrie e a Trinity. O Volt, o Kong e o Zephyr. Isso aqui não tem, tem pouco tempo. Isso aqui, o Wisp também não tem. Isso aí com o tempo a gente vai vendo. Vamos voltar aqui. Aqui a gente não consegue aprimorar ainda. Kunai, Ascano. Acho que a gente tem que fazer uma missão. A gente vai fazer a missão para abrir essa. Para aprimorar as armas ou a frame. Mas eu vou deixar para fazer no próximo vídeo, senão vai ficar muito grande. Na segunda parte desse início aqui. Aí eu vou. A gente vai vir aqui na navegação e continuar. Eu espero que esse vídeo inicial tenha ajudado vocês de alguma forma. E vou ficando por aqui, fico todo na paz aí. E não esqueça de se inscrever no canal. Eu tô pra fazer uma promoção aí pros 100 primeiros inscrito no canal, vou sortear a skin do Excalibur. Vou sortear 10 skins do Excalibur, no, que é a skin de Deluxe. E vou por aí, vou sempre estar fazendo um sorteio aí, vou sortear platinas, a gente vai vendo aí. Então beleza, valeu, show!